Mamãe me levou pra me registrar. Chegou lá no cara, o cara falou assim: tu é menino ou menina? Minha mãe falou: comediante. Sabe o nome que mamãe me deu? Nilo Perequê. Pesquisas apontam que Nilo Perequê é o favorito de melhor comediante. Você tem medo de perder? Eu vou falar pra você. Gente, verdade. Nilo, vem, Ramalho. Obrigada, Nilo. É ele, Nilo Perequê. Nilo Perequê estava no topo da sua carreira. Rapaz, é pesado! Mas algumas pessoas sonhavam tomar o seu lugar. Fala pra ele contar uma piada. Chegou a hora de dizer adeus. Ficou louco. Ou não, né? Você tá procurando fofoca? Tem fofoca. Ah, por que que ele abandonou? Por quê? Porque é marketing, né, querida? Bateu em 4 cameramen, apanhou de um maquiador, que eu sei. Eu tenho aqui uma pessoa, o segundo maior comediante que esse país já viu. Vamos dar uma oportunidade? Nilo Perequê! Que bonito, hein? O que que tá acontecendo? Para manter o sucesso, ele teve que mudar. Para isso, Nilo vai contar com Kit, uma irmã dedicada. E aí, maninho, qual vai ser? Não são iguais, mano. Esse aqui é o berinjela carbono e esse é o beterraba arrastão, mas é tudo top. Casada com Jaime Lito, o cunhado trambiqueiro, empresário de Nilo. Tudo que você bota a mão, vira piada. Da dona Julieta, uma mãe linha dura. Eu quero que você pare com isso agora. De seu Romeu, um pai, amigo, e Bárbara, seu primeiro amor. Se tem uma coisa que eu lembro, é do seu talento. Eu do seu. Que era enorme o seu talento, né? Uma família pronta para enfrentar figuras muito divertidas que vão fazer você rir tanto, mas tanto que você vai até chorar de rir. Belíssimo cabelo, tá lindo. 21 de março nos cinemas.